Já pensou ter acesso a um banco de músicas onde você paga apenas uma vez e pode usar elas para fazer seus vídeos para Instagram, YouTube, Facebook e ainda poder fazer comerciais para os seus clientes? É isso mesmo, você paga apenas uma vez e tem uma licença que vale para a vida toda. Parece bom demais para ser verdade, né? Mas essa plataforma existe e ela se chama Audio e eu vou contar tudo para vocês nesse vídeo como que funciona. So welcome to the fire. Tudo que eu falar nesse vídeo é minha sincera opinião depois de 5 meses utilizando essa plataforma. E se depois de tudo que eu disser você perceber que isso funciona para você, a gente vai deixar um cupom aqui embaixo para você ter um desconto na assinatura também. E antes de começar, eu já peço para vocês curtirem o vídeo aqui embaixo, se inscreverem no canal, porque isso ajuda bastante a gente a poder continuar criando conteúdo para vocês. Para quem ainda não conhece a gente, nós somos o Profuro do Mundo, criamos conteúdo sobre viagem e mergulho. Eu já trabalho com edição tem uns 17 anos, fazendo serviços para TV, streams, internet. Ter acesso a um banco de trilhas muito bom, que não dê problema com direitos autorais, já é uma constante na nossa vida há muito tempo. Nós usávamos o Epidemic Sound, mas ele já não estava atendendo tudo que a gente queria. Além de existir a limitação do uso das músicas só com esse canal, para poder usar com comerciais de clientes, a gente teria que ter o plano mais caro, que custa $299 o ano. E já estávamos procurando alguma outra maneira de viabilizar essas músicas. Foi aí que um dia eu vi a propaganda da Audio no Instagram, com acesso ilimitado às músicas da biblioteca e uma assinatura vitalícia, ou seja, para a vida toda, custando o mesmo valor da anuidade do plano comercial da Epidemic Sound. É, na hora eu fiz a mesma cara que você deve estar fazendo agora. A minha comparação é com esse plano comercial da Epidemic Sound, porque é o que mais se aproxima com o que a Audio oferece também, que é o uso não só para suas redes sociais, mas também para projetos e comerciais para clientes. E mesmo se eu for comparar com o plano mais barato, que é o pessoal, que custa R$144 anuidade, é o valor de 2 anos na Epidemic Sound para você ter para a vida toda na Audio. E para a Artlist é mais ou menos a mesma coisa. E isso tudo sem levar em consideração o cupom de desconto que eu vou falar melhor lá para frente. E eu resolvi que valia a pena ir atrás e tentar descobrir um pouco mais sobre essa empresa. E descobri que ela começou em janeiro de 2020, era super recente. E o cofundador da Audio é um ex-artista da Universal Music. E a plataforma conta com bandas e artistas independentes para poder compor essas trilhas. E navegando no site da Audio, eu vi que tinha algumas grandes marcas que já fizeram trabalhos com as músicas deles, como Adidas, Toyota, IBM. E aí então eu fui dar um play nas músicas, porque você não precisa ter um cadastro para poder ouvi-las. E foi aí que eu vi que as músicas realmente eram muito boas, com alta qualidade sonora, e realmente despertou o interesse. Quando nós assinamos, que foi em maio de 2020, esse valor era $199. Então eu acredito que a tendência é eles irem aumentando o valor, ou de repente não ter mais o Lifetime Membership, não ser mais uma assinatura vitalícia e começar a ser uma assinatura anual. Porque a Audio é uma empresa nova. Então eu acredito que fazer uma Lifetime Membership é um jeito de ganhar espaço nesse mercado que já está saturado com outras empresas. E assim eles ganham mais notoriedade. Porque como no próprio site diz, é uma oferta por tempo limitado. Então não sabemos se de repente ele vai continuar aumentando conforme a empresa cresce ou se não vai ter mais essa assinatura vitalícia. E eles dizem que eles adicionam de 50 a 100 músicas toda semana. Naquela época eles tinham umas 3 mil músicas na biblioteca. Hoje eles têm mais de 4 mil. A única restrição para essa assinatura é para TV e distribuição nacional em cinemas. Você tem 14 dias de teste para poder cancelar se você não gostar. E dentro desse período eu comecei a olhar mais as músicas e nessa busca eu achei essa música aqui. Já tem um tempo que a gente queria fazer um vídeo com todos os mergulhos que nós fizemos na nossa volta ao mundo em 2018. E essa música, ela tinha um poder nela, trazia uma força muito grande para as imagens que a gente tinha. Então a gente fez o vídeo a partir da música que a gente encontrou. Isso é só para mostrar que as músicas realmente são muito boas. Eu ouvindo a música ali me inspirou a criar esse vídeo. E para você ver como ficou esse vídeo completo, é só clicar aqui em cima e dar uma olhadinha nele. Ficou bem bonitão. Agora eu vou mostrar um pouco como é a navegação dentro do site da Audio. Logo na home aqui você vê as últimas músicas que foram subidas no site. Geralmente eu busco pelo browser normal aqui. Aí você tem a divisão por gênero, pelo mood, elementos. Por exemplo, você vai buscar uma trilha que a gente quer só violão. Já ficou aqui em cima, né? E eu quero uma energia low.
um pouco mais baixa. Vamos dar uma olhada. Se você gostou dessa trilha, você vem aqui, você pode salvar nos seus favoritos, mas eu prefiro salvar numa lista específica, por exemplo. Vamos criar uma nova lista para agora, criar uma nova aqui, ó. Review. Então vamos lá, por exemplo, essa daqui que eu dei o play, eu vou adicioná-la à lista review. Bom, vamos ver um outro tipo aqui, vamos procurar, por exemplo, rock. Daqui você já coloca também, se você quiser só instrumental, com letra, duração, que também já te ajuda para você já afunilar a sua busca, né? Hello, let me tell you about me. I am the one that draws you in as I speak. Vou pegar uma outra aqui, ó. Tem uma que... Essa aqui eu acho legal. We came to fight. Sempre que você escolher a música, você vai clicar em baixar e vai abrir uma outra janela para criar a sua licença. Digamos que você está criando um vídeo para o seu canal do YouTube. Você vai escolher a opção Short Film e distribuição vai ser internet. Pronto, uma licença será gerada e vai para essa aba na sua conta, onde você pode baixar ou simplesmente deixar ali e apenas baixar caso seja necessário. E com essas músicas é possível monetizar no YouTube? É sim. Mas fica atento a essa marcação ao lado da música. Esse cifrão aqui significa que a música está liberada para monetização. Por enquanto, não são todas as músicas do catálogo que estão liberadas para monetização. Até a data da gravação desse vídeo, que foi outubro de 2020, 80% do catálogo já estava liberado. Mas a intenção da Audi é que pelo menos 90% do catálogo esteja liberado para monetização. Ah, outra coisa super legal de falar é o atendimento que eles têm. Antes de eu fazer a assinatura, eu tinha mandado um e-mail com algumas dúvidas que eu tinha. Não demorou nem um dia, eles retornaram super atenciosos, explicando tudo certinho. E depois teve uma outra vez que eu baixei uma música para usar num vídeo e que ela não tinha aquela marcação do cifrão, dizendo que ela estava liberada para monetização no YouTube. E aí quando eu terminei o vídeo e subi no YouTube, eu recebi a reclamação de direitos autorais. O vídeo é esse aqui, se você quiser dar uma olhadinha, é um vídeo que a gente fez em Zanzibar. Eles pediram os dados da minha conta, o link daquele vídeo e que eles iam tentar liberar aquela música. Não demorou nem 3 dias e a reclamação já foi retirada. Como eu tinha baixado uma música que não podia ser monetizada, eles podiam simplesmente falar: olha, essa música não era para ser monetizada, não podemos fazer nada, enfim, chora. Então, o suporte deles também é muito bom, o que dá muita confiança na empresa. Para não falar que só tem elogios aqui, um ponto negativo que eu ainda acho, mas eu acredito que isso vai ser melhorado com o tempo, é no sistema de busca das músicas. Por exemplo, eu acho que falta uma busca por similaridade. Ela busca outras músicas muito parecidas com aquela. E isso ainda não tem. Outra coisa que incomoda é que às vezes eu coloco determinado mood da trilha, ela vem algumas que tem a ver com aquilo que você pesquisou e vem uma ou outra que tá meio fora daquele mood escolhido. Então eu acho que tem algumas coisas para afinar nessa busca. Isso é claramente uma coisa que vai melhorando com o tempo. Eles recentemente também lançaram a parte de efeitos sonoros. É uma outra assinatura que você faz. Eu sei que na assinatura anual você tem direito aos dois, tanto a música quanto aos efeitos sonoros. Na Lifetime você assina uma e se quiser a outra você assina mais uma. E se depois de todas as informações que eu passei você achar que a áudio também funciona no seu caso, agora vem a melhor parte. No começo do vídeo eu tinha falado de um cupom de desconto. Então você vai poder assinar essa biblioteca de música ilimitada para a vida toda com o preço mais em conta. Com o cupom de desconto que vamos deixar aqui embaixo, você vai ter 20% de desconto na sua assinatura. Mas corre que o desconto de 20% é até o dia 15 de novembro de 2020. Mas não se desespera se você está vendo esse vídeo depois dessa data. Depois, esse desconto vai para 10%, que também não é nada mal, né? Então é isso, espero que essas dicas tenham te ajudado a encontrar músicas de ótima qualidade para o seu canal do YouTube e para os seus projetos comerciais. Deixe seu comentário aqui embaixo se você tiver alguma dúvida. Conta pra gente se você assinar e se você chegar a fazer algum vídeo com a música da áudio, põe o link que a gente vai adorar assistir. Não esquece de deixar aqui o seu like, compartilhar com aquele amigo que você sabe que está sempre procurando música e de se inscrever aqui no canal. Essas pequenas coisas nos ajudam a continuar criando conteúdo por aqui. Valeu!